conheça a Débora, a mulher menos romântica do mundo. Eu quero. Tira esse urso paraguaio da minha cara. E a chefe mais linha dura que você já viu. Não tem o que fazer, é uma vida ganha, substitua qualquer um assim, hein? No dia que ela mais odeia no ano... Carolina, você quer que eu te diga o que é o dia dos namorados? Eu e meu mamole, tomando um vinho barato, depois de ficar 2 horas na fila de um restaurante. Uma visita do além tem a dura missão de amolecer seu coração de pedra. Meu amor, eu sou um enviado da luz. Conta outro, enviado da luz. É um enviado da luz e olhe lá. Vem comigo, amor. Agora ela tem a chance de rever o seu passado com outros olhos. Batata? Você perdeu a virgindade com um rapaz chamado Batata. E ele é lindo. E aí, Davi? Isso é o Batata? E vai descobrir o que pensam dela de verdade. Que isso, Gil? Ah, desculpa. Força do ar. Elder me adora. Mas eu pensei em envenenar o cafezinho dela. Mas por sorte, eu consegui me controlar. Aí eu só cuspi, como eu faço normalmente. Eu acho que ela não gosta muito de homem, não. E o peito é meio caído, tipo mochibinha, sabe? Tem certeza que ele não te pegou? Meu gerente de marketing, o Heitor, ainda nem chegou. Heitor? Vocês se conhecem? Nós fizemos faculdade juntos. E namoramos. Dá licença. Terminou bem? Não. Fudeu. Ó, tem dona, hein? Você ainda ama a Débora? A Débora ainda mexe comigo. Quer que eu quebre um dedo dele? Epa, que é isso? Heitor tá namorando o Capitão Nascimento. Eu me fantasiei de mulher gato. De freira! De freira? Heloísa Pellicer, Marcelo Sabac, Daniel Boaventura, Daniele Vini. No dia dos namorados, não se reprima. Olha que coisa mais linda que meu namorado me mandou. Do mesmo diretor e roteirista de Pernas pro Ar e Até que a Sorte nos Separe. O chibinho é o cacete. Odeio o dia dos namorados. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, Débora, ai, se eu te pego. Breve nos cinemas.